Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Corre, já se inscreve, curte o vídeo e corre me seguir lá no Instagram, que é @luprandocunhavlog. Pessoal, esse vídeo ele é muito especial, muito especial. Se vocês forem ver aí um vídeo que eu tinha postado há 7 meses atrás, eu tinha dado uma notícia pra vocês muito triste, que era sobre a minha gatinha Mia, que ela tinha desaparecido, que né, a gente acha que alguém tinha pegado ela, e literalmente isso só né, confirma assim, o que a gente tinha pensado. Mas esse vídeo eu não quero contar a história triste, eu quero ser muito grata, porque nesse vídeo quero contar pra vocês que hoje pela manhã eu recebi a ligação mais importante, eu acho, da minha vida até hoje. Que foi a ligação, aí a minha amiga me ligou, ela tinha me mandado mensagem, eu não tinha visto, aí ela me ligou pelo WhatsApp, e aí eu, que foi? Ela, acorda! Eu tava dormindo, literalmente, eu falei, que é, menina? Aí ela, amiga! Eu acho que acharam a minha. Na hora eu dei um pulo, e tipo, eu fui tirando já as roupas, porque eu tava de pijama, então eu fui tirando a roupa do pijama, já querendo colocar outra. Eu falei, da onde? Mas me fala como agora, me fala, não sei o quê. E eu muito feliz já, e ela, eu te mandei as fotos. Ela, calma, calma, primeiro calma, ela não vai sair de onde que ela tá. E eu te mandei as fotos, olhem as fotos, mas passa lá, não é certeza que é ela, mas olha aí. E aí eu olhei as fotos e na hora que as fotos que ela me mandou, eu já tinha certeza que era a Mia. E aí eu fiquei mais acelerada, já desci na casa da minha mãe ficou doida, minha irmã, e eu saí. Gente, eu sei que eu cheguei no lugar na velocidade da luz, eu não sei quanto tempo eu cheguei lá, mas foi muito rápido, porque eu fui correndo, eu e o Jé. E aí nós chegamos lá, e ela não tava lá, ela tava já na rua, então a gente teve que procurar ela. Porque ela, a menina que achou ela já tava alimentando há um tempo ela. Então ela aparecia lá de manhã e no final da tarde pra comer, né? Ela dava ração. E aí depois, tipo, ela não via mais. Tipo, ela ficava pela rua. Eu não sei se ela ficou esses 7 meses na rua. Ou se alguém pegou ela e ela conseguiu fugir. Só que não conseguiu voltar pra casa e ficou pelas ruas, né? Mas aí a gente procurando ela, eu chamando ela, eu chamando ela. E aí ela apareceu embaixo de um carro. E aí depois a gente... Só que ela tava com... Gente, passaram 7 meses. Eu não sei se a memória de um animal é que nem o nosso, né? Se o de um cachorro, por exemplo, é que nem de um gato. Mas ela tava com muito medo. Acho que por esse tempo dela ter ficado na rua, ela tava com muito medo. E aí depois eu consegui pegar ela no colo, eu acho que foi aí que ela conseguiu, sabe? Tipo, ai, a minha dona! Foi muito emocionante, gente, o quanto eu chorei. E aí depois ela viu o Jé vindo, se aproximando, ela ficou com muito medo. E ele tava vindo com aquela... né, caixinha, como que fala? Aquele negócio de pôr, sabe, animais, quando a gente vai... No pet shop, no veterinário. E ela tem pavor, ela sempre teve pavor daquilo. Então quando ela viu ele se aproximando, porque era pra mim ir até ele, né? Que aí eu ia colocar ela lá dentro e ele veio. E ela se assustou me indo. E ela foi de novo pra baixo de um carro, mas a gente conseguiu pegar ela. E a gente trouxe, ela já está em casa. Eu vou tentar passar aqui pra vocês uns vídeos que foram gravados pelo celular. Pra vocês verem o momento que ela chegou aqui em casa, que minha mãe, né, viu ela, foi muito emocionante. E eu tô até um pouco rouca, porque eu já chorei bastante, ela também tá soltando muito pelo, acho que por esse período que ela ficou, né, na rua, mudou, né, ração, porque ela era só acostumada a comer a ração, os petiscos dela, então ela deve ter comido muita coisa de rua, assim, então isso prejudicou, ela tá caindo bastante pelo. Mas nada que a gente, né, não corra atrás pra deixar ela muito bem de novo. Ela não tá conseguindo miar, ela tá muito fã. Ela vai pra miar e não sai nada, só sai os ruídos. Bem baixinho ainda. Então acredito que seja por conta da friagem, né? Friagem, chuva, tudo que ela ficou na rua. Mas, enfim, ela está em casa, está num local seguro, está, né, no lar dela. Num lugar quentinho, onde vai ter muito amor, como tem, sempre teve pra ela.
as comidinhas que ela gosta. Eu tô muito emocionada e vocês sabem que eu sempre divido tudo aqui no canal com vocês e é claro que eu não, né, eu não deixaria de registrar esse momento ao qual é tão importante nas nossas vidas. E hoje eu tinha muita coisa pra fazer, vocês não têm noção do quanto de coisa que eu tinha pra fazer hoje e eu deixei tudo, eu falei, eu não quero tipo, fazer absolutamente nada, eu quero curtir esse momento com ela, sabe? Então aí agora eu subi, tomei um banho e eu vim, né, aqui pro estúdio e eu falei, eu quero deixar registrado isso, sabe, pro resto da vida, assim. Então eu peguei, liguei a câmera e comecei a gravar esse vídeo com vocês pra deixar registrado também pra mim, sabe? É, ela já tá com uns 9 anos, assim. Ela não é de raça. No outro vídeo, acho que eu também expliquei pra vocês. A nossa gatinha, ela não é de raça. Quando eu tava fazendo a faculdade, no primeiro ano, eu vi ela. Eu e uma amiga minha da faculdade, a gente tinha visto ela abandonada. Ela era muito filhotinha. E eu peguei ela pra criar. Então, desde esse tempo que ela tava, né, tava com a gente, e ficou 7 meses longe da gente, que foi esse período. Ela desapareceu em maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. 7 meses, tipo, não sabemos se era na rua, sabe, abandonado, se ela tava na casa de alguém e conseguiu fugir. Mas assim, eu não quero pensar mais em nada de ruim, assim. Eu tô muito feliz porque agora ela tá no lar que é realmente dela. E estamos muito felizes. E amanhã a gente vai levar ela no veterinário, porque ela ficou muito tempo na rua, né, gente? A gente precisa ver se tem que dar alguma vitamina pra ela, pra ajudar a parar de cair o pelo. Pulguinhas também que ela pegou, né, na rua, tem que passar algum remédio nela pra depois poder dar um banho, porque ela também tá toda pretinha. E a alimentação dela, né, a gente já comprou a ração que ela já era acostumada a comer. Os petiscos dela já tá, foi que foi, que são as carninhas, né, ela adora esses petiscos de carne. Então ela tá comendo muito bem. E a ração dela tá achando meio que um pouco estranho, porque ela deve ter se acostumado nesses 7 meses a comer, né, outros tipos, tipo, ou restos de comida pela rua, ou, né, o que ela achasse pela frente. Então ela tá, vai acostumar, não sei se é assim que fala, com a ração que ela já, né, gostava. E então é isso, mas eu queria deixar muito registrado. Qualquer coisa, eu continuo esse vídeo amanhã pra vocês e mostro, né, e venho falar aqui com vocês o que que foi depois do veterinário, pra me falar, porque a gente vai levar ela pra consulta. E eu também quero pedir um raio-x pra ela, acho que isso é muito importante, porque quando ela sumiu não deu tempo da gente tirar o raio, levar ela no veterinário pra tirar o raio-x, que foi quando tinham machucado ela. Então eu quero fazer tudo isso, quero levar ela no veterinário, tirar o raio-x, fazer um exame de sangue, que a minha amiga que é veterinária falou que, né, é o mais importante de tudo pra saber se ela não ficou com alguma coisa, não pegou alguma coisa na rua, né. Então eu tô muito ansiosa pra levar ela amanhã e ver o que que a gente consegue já fazer amanhã. Hoje é sábado, então amanhã é domingo. Então, assim, a gente sabe que domingo é muito difícil encontrar as coisas abertas, muito difícil conseguir, né, fazer as coisas. Mas o que eu não conseguir fazer amanhã, aí o Jé e a minha irmã vão fazer na segunda, porque o Jé ainda consegue sair um pouco mais cedo e no serviço é mais difícil pra mim. Então eu prefiro que ele venha, né, que ele saia mais cedo e vá com a minha irmã. Então se precisar fazer algum exame de sangue ou raio-x, por exemplo, se for na segunda, então, mas tipo, no máximo até segunda que eu quero fazer essas coisas, sabe? Eu quero saber já tudo pra poder dar um banho nela, um banho que ela merece, pra ela ficar confortável, ficar limpinha e pra gente poder dar mantinhas nela, né? Que é o que a gente mais quer nesse momento. Mas ela tá muito bem, assim, sabe? Ela não tá mancando nada, ela aparentemente tá linda como ela sempre foi, apesar, né, do banho que ela tá merecendo. Mas eu queria falar que tô muito feliz, tipo, nunca desista, sabe, do que vocês queiram, sobre qualquer coisa, porque eu orava muito pra Deus pra ela voltar, pedia muito pra Deus pra que ela estivesse, né, bem. E não tinha, não tinha como, gente, não lembrar dela a cada momento. Até quando a gente ia no supermercado fazer compra, que a gente passava, né, pelo corredor de
ração, essas coisas, a gente lembrava dela, porque a gente sempre tinha que trazer o petisquinho para ela quando fazia as compras, porque era a primeira coisa que ela olhava na sacola, se tinha as coisinhas dela. Então a gente tá muito feliz, gente, muito feliz. Obrigada a todas as mensagens quando ela assumiu que eu recebi de vocês. E eu já postei lá no Instagram, né? Quem me acompanha já sabe, inclusive, disso. E eu queria agradecer a todas as mensagens que eu recebi também no Instagram. Vocês são realmente demais. Muito obrigada, gente. Obrigada mesmo. E aí eu volto, acho que nesse mesmo vídeo, e conto pra vocês como que foi então lá no veterinário, o que que eles falaram, se a gente conseguiu fazer tudo. Mas antes eu vou passar aqui pra vocês verem alguns videozinhos que a gente fez pelo celular com ela. Oi, pessoal! Já é outro dia, né? Hoje nós levamos a Mia no veterinário pela manhã. Eu tô gravando agora, gente, porque a gente ficou exausto. Hoje o dia foi bem corrido, então a gente acordou e levamos ela às 9 horas. Como a gente marcou tudo em cima da hora, assim, né? Porque normalmente lá eles aceitam banho, tudo assim, com uma certa antecedência. E conseguiram colocar por encaixe, né? Ela. E aí foi tudo muito corrido, por isso que eu tô gravando só agora. Eu já tô aqui pronta, ó, pra dormir. E a Isa tá aqui comigo, né, minha princesa? E aí, o que que acontece? A gente levou ela no veterinário, passamos na consulta, foi colhido, né, os exames de sangue nela. A gente fez dois tipos de exames de sangue lá, que é pra saber como que tá a saúde dela, né? Já dá pra, tipo, um check-up assim. E aí a gente deu banho nela também, tá toda cheirosa, gente, que amor, que gostoso. Tá muito cheirosinha, toda limpinha. E ai, gente, que amor, sério, a gente tá muito feliz. E aí o retorno, né, é no, na próxima semana. A gente vai, né, levar ela novamente para passar com outro médico, outro veterinário. E para saber, né, o que que deu nos exames de sangue, né, que eles vão falar pra gente. Se Deus quiser, não vai dar nada, né? A gente precisa fazer uma raio-x também. A raio-x a gente vai fazer em janeiro, no finalzinho de janeiro, que precisa também fazer uma raio-x nela. Não ia dar para fazer tudo agora, né? As coisas também não são tão barato, mas eu não iria, é claro que eu não iria deixar de fazer, né? As coisas que precisa, que ela ficou um tempo fora, né? Aí foi receitado, tá aqui, até aqui com a receita, ó. Que a veterinária passou algumas coisas para ela tomar para prevenir, né? Cadê? De verminha, sabe? Antipulgas também, né? Para prevenir tudo. E eu tô muito feliz, gente. Então eu queria gravar, né, para vocês que deu tudo certo. A veterinária perguntei já dos dentinhos, tudo. Ela tá muito bem, assim. Ela tava mancando, né? Lembra antes dela fugir? Que logo quando ela fugiu, a gente não conseguiu levar ela pra nenhum lugar, né? Não deu tempo nem de levar ela no veterinário, porque foi quando ela sumiu. E a veterinária falou que a gente vai pedir, né? O raio-x, mas dava pra esperar, não é nada urgente. É só pra ver, né? Esse negocinho da baciazinha. Ela explicou lá direito, só que eu não vou saber explicar, né? Mas não tem aparentemente nada grave, tudo certinho. Ela tá andando normal, tá pulando tudo. Mas é bom, né? Saber certinho, porque na hora que ela vai andando, ela me mostrou lá que dá pra ver que ela, tipo, é um ossinho assim, dá pra perceber alguma coisa de diferente. Então é bom, né? A gente tirar o raio-x pra realmente ter certeza, né? E tá tudo bem, mas o principal era os exames de sangue, porque com os exames de sangue realmente dá para saber tudo da saúde dela, né? Se ela tá com alguma coisa, se ela tá bem, tem não sei o que do fígado também, que o exame já sai tudo. Então era o principal e que eu não iria abrir mão, né, disso. E a gente deu banho, o banho foi um pouco mais caro dela também, porque eu pedi para dar um banho específico de pulguinhas, né? Então eles deram um comprimido de pulgas. Também deram um banho mais específico com um shampoozinho, né, próprio para isso. E ela saiu de lá toda cheirosa, gente. Inclusive, eu quero ver se eu consigo sempre levar ela uma vez por mês para ela ir se acostumando no pet para tomar banho, porque sempre era a gente que dava aqui em casa e lá eles fazem um serviço melhor, né, gente, sem comparação do que é de casa. E gatinho não precisa dar banho sempre, né? Porque automaticamente eles mesmos se limpam.
Então, uma vez por mês, né, eu quero ver se eu consigo levar pra dar lá. Que ela amou, gente. Ela ficou com muito medinho, deu muita dosinha, mas depois ela ficou toda, sabe? Então, eu quero ver se eu consigo levar. Eu não deixei cortar, não deixo, gente, cortar as unhas, que eu acho que é a defesa dela. Então, não, nunca deixei cortar as unhas dela. E aí pediram, né, perguntaram se eu queria cortar lá, eu falei que não. Até falaram, né, que era melhor não cortar, como ela, às vezes, né, que nem ela saía pra tomar o sol. Gente, eu não quero deixar ela sair de jeito nenhum. A gente vai deixar ela dentro de casa o máximo possível. Tipo, passou, fechou a porta. Se vier visita, passou, fechou a porta. Eu já grito daqui de cima se eu vejo. Trancou a porta, fechou a porta. Pra ela realmente não sair. Que eu moro na casa de cima, né? Da minha mãe, a gente mora aqui em cima. E minha mãe mora embaixo com a minha irmã. Então, a minha maior preocupação é passou, fechou a porta. Passou, fechou a porta. Porque eu não tô deixando ela aqui em cima, porque a gente trabalha. E ela sempre foi acostumada a ficar lá na minha mãe. Então, a semana toda a casa fica fechada, assim, durante o dia. E ela viria ficar fechada o dia todo. E lá não. Lá minha mãe abre a porta da varanda de trás, que é fechadinha. Então, ela toma sol, né? E é bem grande. Minha mãe tá em casa. Então, ela sempre tem alguém, né? A minha mãe e a minha irmã. E aqui não. Então, eu prefiro que ela fique lá com a minha mãe e com a minha irmã. E a gente sempre desce pra ver ela. E eu já comprei estoque de areiazinha. Já comprei todos os petisquinhos de carne que ela adora pra não faltar. Já compramos as ração, né, dela. Tá tudo, gente. Tudo bonitinho. Comprei uns kits de raçãozinha e da areia dela, o potinho. Tudo novo. Então, assim, tá muito impecável. Eu quero pesquisar depois uma caminha pra ela. Que ela adora a caixa, gente. É de gato, né? Ela adora dormir na caixinha. Então a gente pegou uma mantinha, colocou pra ela e ela tá lá, toda. Mas eu quero comprar uma casinha pra ver se ela fica. A que tinha, que ela não tinha se acostumado, que era aquelas que é uma toquinha, sabe? Eu quero comprar aquelas que é abertinha pra ver se ela se ela fica lá, sabe? Uma rosinha toda linda. E quero também comprar uma coleira, nem que seja uma coleira fininha, assim, com o telefone, com o nome dela e com o meu telefone. Porque se sumir, né, gente, nunca mais eu quero passar pelo que a gente passou. Então, eu quero prevenir de todas as maneiras que eu conseguir. Então, já vou procurar pela internet aqui, coleiras com nome e com telefone. Pra, né, se um dia ela sumir, que a pessoa possa entrar em contato e devolver. Mas a gente tá muito feliz, gente. Eu queria agradecer a todas as mensagens de carinho e amor que vocês estão tendo pela gente, tá bom? Agora já chegou até meu chazinho aqui pra tomar. Então eu queria deixar um grande beijo no coração de vocês e falar muito obrigada. Que Deus possa abençoar todo mundo, tá bom? Um grande beijo da Lu e a gente se vê aqui nos próximos vídeos. E se Deus quiser, ela vai estar em muitos vídeos com a gente, tá bom? Tchau, tchau! Oi, gente! Minha mamãe tá agradecendo todas as mensagens de amor, de carinho. Né, meu amor? Né, meu bebê? Todas as mensagens de amor e de carinho. Que tá muito feliz. Fala com o pessoal, meu amor. Quem é a princesa mais linda que tá de volta da mamãe? Quem é? Fala, a gente tá muito feliz, gente. A minha mamãe tá muito feliz. Fala, pessoal, que amanhã você vai tomar um banho bem gostoso. Né, minha princesa?